começámos da. Ou por outra, de manhã começámos da melhor maneira, mas depois deixámos-nos ir abaixo no segundo set. Teve sempre equilibrado, houve uma altura que deixámos fugir, depois não fomos capazes de entrar logo bem na negra e acabámos por perder um jogo que era bastante acessível. E o jogo agora da tarde, melhorámos bastante, jogámos contra uma dupla, na nossa opinião, bastante mais difícil. 2-0 é sempre um resultado negativo, não é? Mas conseguimos bons parciais contra uma dupla boa, podia ter caído para um lado, podia ter caído para o outro, caiu para o deles, mas pelo menos acho eu que sentimos uma melhoria desde manhã até agora, já estamos mais soltos. Já... Nos próximos jogos vão continuar a procurar a vitória, mas o que é que será preciso fazer? Claramente, do primeiro para o segundo jogo já sentimos uma melhoria bastante significativa e a partir de agora é sempre a subir, tentar obter melhores resultados, lutar até ao fim e se não tivermos bons resultados, a atitude tem de ser sempre a melhor e vamos lutar até ao fim. Qual será a dupla mais difícil, a favorita neste ano? Nós. Nós ainda não sabemos, os nossos treinadores ainda estão a filmar os jogos, estão a analisar bem as equipas e pronto. No trabalho deles, não é? E fazer aquilo que eles nos mandam e, porque não, podemos ser nós a dupla mais forte da turma. Balanço pessoal desta experiência nova? É muito positiva, porque a cada dia que passa aprendo coisas novas e são sempre coisas positivas e só espero que venham mais momentos como este, que é para desfrutá-los. Dois jogos e uma vitória, que balanço é que é possível fazer neste momento? Eu penso que foi bom, temos ganho no nosso primeiro jogo, agora à tarde foi um bocadinho pior, mas a nossa Alemanha também era uma equipa forte. Agora nós só queremos pensar nos jogos que ainda vêm, porque o que está para trás já passou, e queremos tentar fazer o melhor possível e dar o nosso máximo para conseguirmos ganhar o maior número de jogos possível. Nos jogos de hoje, quais foram os pontos fortes e os pontos fracos da vossa equipa? Eu acho que agora tivemos um pouco mal na recepção, mas penso que amanhã vamos conseguir ultrapassar isso e vai correr melhor, de certeza. O que é importante num torneio como este? É importante manter a concentração, mas também como está muito calor é preciso beber muita água e estar sempre bem disposto também, porque temos de jogar com alegria, porque é aquilo que nós gostamos de fazer. Que balanço é possível fazer do dia 2, após dois jogos? Do primeiro jogo era uma equipa que nós éramos capazes de ganhar. Conseguimos ganhar o primeiro set, mas começámos a falhar. Até tivemos a vantagem no segundo set, mas depois deixámos-nos levar e perdemos o segundo. E o terceiro set também já foi, acho que um bocado psicologicamente, depois perdemos o segundo set. Perdemos também na negra. Agora este, é claramente uma equipa melhor que nós. No primeiro set não reagimos à qualidade deles, só fizemos 10 pontos. Depois, neste segundo set, lá reagimos e acho que jogamos bem, fizemos 20 pontos. Era preciso de mais um, mas pronto, foi bom. Agora amanhã mais dois jogos e temos de ganhar os dois. E amanhã, o que é preciso fazer para modificar o vento, digamos assim? Esperamos que seja melhor condições climatéricas. O vento não ajuda, quer dizer, para nós, poderá ajudar, nós estamos habituados a este
a treinar assim com estas condições climatéricas, mas penso que um pouco menos vento se calhar vai nos favorecer mais ao nosso tipo de jogo, porque ele gosta de uma bola mais acelerada, eu gosto de uma bola mais alta, e com o vento se não ajuda. Agora penso que as próximas equipas são equipas mais acessíveis, nós conseguimos, penso que vamos conseguir realizar essas duas vitórias, temos a trabalhar mais, vamos ver os vídeos, vamos tentar analisar o que é que nós conseguimos fazer. Claramente estas equipas, a Venezuela já era uma equipa que vinha no topo de estudar, já sabiam quais eram os nossos pontos fortes, os nossos pontos fracos. Temos de combater e arranjar soluções. E agora é... E vão apanhar outra vez o Brasil. Vamos apanhar outra vez o Brasil. Isso é, vai ser um último jogo desta vez. Mas esse até vai ser um jogo que vai dar menos à vontade de jogar. Eles ganharam claramente o nosso jogo contra a Qualification Round. Mas agora sinto que vamos estar preparados para eles. Já sabemos os seus truques, já sabem os nossos truques, e agora vamos tentar apresentar um novo formato, uma nova dupla, vamos tentar dar o nosso melhor para ganhar. Nos pontos decisivos. Estavam à espera de um nível destes, de duplas que enfrentaram? Claro que nós estamos no Mundial, não é? Sabemos muito bem que todas as equipas para estarem aqui têm de ser fortes, por isso acho que sim. Tu foste ao México, não foi? Em comparação com o México, o que é que podes dizer sobre este? No México foi, para mim pelo menos, foi mais simples, porque tendo pessoas da minha idade, dava-me para me identificar melhor com as outras jogadoras do outro lado e principalmente a mentalidade delas era muito semelhante à minha, por isso era fácil tentar encontrar os buracos e as calúnias no jogo delas. Aqui para mim tem sido mais difícil porque são mais experientes, são mais maduras e é diferente. Dá uma dose extra de confiança para os jogos que vêm aí. Sim, estes jogos são, claro que dão confiança para outros jogos, mas de manhã não ficou muito bem, perdemos o primeiro jogo, que era, pronto, era a entrada no nosso Mundial que não ficou nada bem, tivemos muitos erros contra a Austrália. Este jogo agora à tarde, um bocadinho mais acessível, o Egito tem menos experiência que os australianos, vêm do indoor, não conhecem tão bem a areia. Pronto, e deu sobretudo para nós nos soltarmos um bocadinho mais e também juntos arrecadar alguma experiência que não tínhamos. Como disse o Arthur, vocês soltaram-se mais, e agora, nos próximos jogos? Foi mesmo isso que o Arthur disse, este jogo deu para nós começarmos a ser mais o que nós somos, para nos libertarmos mais. Porque o primeiro jogo também foi... É mesmo isso, é o primeiro jogo, estávamos mais nervosos, mais... A juntar de muitas coisas, e agora é sempre a melhorar, esperemos nós.
Vocês também assistiram pelo menos à parte dos jogos das outras duplas portuguesas. O que é que pensam que ainda é possível fazer? Sim, é tudo possível. Eu acredito que todas as duplas vão passar o grupo. Houve derrotas hoje, também houve vitórias. Nossos colegas masculinos estão a jogar muito bem, estão a se sentir muito bem. Os Bernardes que vieram do qualifying estão... Foi bom ter ido ao qualifying, estão muito soltos, estão a jogar muito bem, Alex, o Pombeiro e o Jardim também, estão muito soltos, perderam os jogos sempre nas vantagens. Ah, vai correr bem, de certeza absoluta. Nós ganhamos este jogo, mas eles de certeza vão ganhar os próximos. Dicas esta vitória a alguém especial? Dedico esta vitória ao trabalho que temos feito, a toda a gente que nos tem apoiado, é muita coisa, como é óbvio, a família, a toda a gente. Isto não é, as pessoas veem, não é um jogo só, está por trás disto muito trabalho, muita coisa. Também, claro, queria agradecer a todo o público que esteve aqui presente hoje e tem estado em todos os jogos de Portugal, não só nos nossos, mas de Portugal. Toda a minha família, toda a família do Diniz, que tem apoiado desde o começo, desde há uns tempos atrás, que soubemos que íamos juntos ao Mundial. Todos os amigos que têm estado aqui presentes, toda a gente que nos apoia. E que fazem parte destas vitórias, e estas vitórias são para eles.